Quem lembra aí, quando eu tava fazendo comida, eu falei ontem que eu ia fazer sopa. E eu fez, né, Bisa? Viu, gente? Uma sopa eu maravilhosa, fiz. Viu, pessoal? E foi um escândalo quanto eu comi. Mas sopa é muito bom, né, Bisa? Comi demais. Vocês gostam de sopa? Comente aí. Se vocês também gostam de sopa. Sopa de feijão. Legumes. Aqui tinha mandioca, tinha um pacote de mandioca na geladeira. A gente colocou também, foi isso ali. Foi. Colocamos um pouquinho de macarrão. Menino, meu braço é tão fraco, gente. Que essa panela, parece que eu tô carregando... tô segurando o rato do jumento. De tão pesado que é. E tem pessoas que dizem que só toma sopa no frio, né? Não, mas ontem tava frio. Assim, mais frio? É. Não, eu tô dizendo assim, ontem... tava frio, fresquinho. Parece, esfriou. Nós estávamos ali num calor bem, né? Bem grande. De repente, começou a ventar. Vento muito forte e coisou. Esfriou um pouquinho. Esfriou. Pronto, gente. Olha. Deu dois potes, hein? Gente, isso é uma mão na roda. Pra quando tu não quer fazer comida de noite. Já tá só descongelar, então, né, Bisa? É verdade, Vaneide. E Joa já ama sopa. Ontem ele tomou duas vezes, eu vi ali ele tomando. Duas combucas, né, Bisa? Duas combuquinhas ele tomou, olha. Agora vai pro congelador. Não, pro freezer, né? Isso. Chama. Que diferença é, Vaneide? Ah, é boa pergunta, Bisa, eu não sei. Você não sabe? Não. Freeze? Acho que o congelador é aquele que tem mais gelo, né? Que o freezer não... gelo? É eu isso? Acho que é isso. Vamos tirar o pano de Edima que tá fazendo aniversário, vamos botar ali pra lavar. Né, que eu vou dar uma limpada nesse fogão com vocês aqui. Trazer à tona um assunto muito importante. Eu vou falar com vocês, é um assunto que é um pouco tabu. As pessoas têm vergonha de falar desse assunto. Quem sofre com isso também se envergonha. Mas eu digo a você que os seus problemas acabaram. Porque a Bisa chegou. Oh, glória! Gente, eu vou dar uma limpadinha no meu fogão. Pra fazer aqui um almoço rapidinho, porque hoje o senhor Edson, né, tava viajando. Ah, por isso que você tava pedindo marmita, né? É, isso. E eu estranhei, eu falei, nossa, ele não pediu marmita? Aí falei com a irmã, ela disse, não, porque ele mora no quintal dela, né? Ele estava viajando. Não, ele estava viajando, mas hoje ele vai querer. E eu vou fazer. Gente, essas bocas estão tudo sujas, meu pai do céu. Gente, isso acontece nas melhores famílias, né? Do filho, o fogão ficar assim, todo melado. Oxe. A gente sempre limpa, mas faz comida, né? É. E aqui em casa, gente, o povo parece um zirmeri. Não para a boquinha, não, meu povo. E lava a louça, né, Bisa? Daqui a pouco. Né? Pelo tamanho das garotas, então. Depois a pia tá cheia de pois novo. É. A gente almoça. Não, toma café, né? O café isso. Da manhã. Que pra mim é uma das partes que eu não sou muito... muito chegada, né? Não gosto muito. Aí a gente toma café, dá uma lavada nos pratos. Olha, aqui é só louça mesmo do café. Mas parece que tem uns pratinhos da sopa. Da sopa, tem. Aí você lava e você já vai começar a preparar o almoço. Menino, você já tá... Você termina... Eu não sei se na tua casa é assim, mas aqui em casa é assim. A gente tá na mesa no café da manhã, né? Aí diz logo assim, então hoje eu vou fazer, vou fritar umas batatas e eu vou fazer aquele bifinho que tá lá, sabe, gente? E não sei o que mesmo, termina de tomar café primeiro, pelo amor de Deus.
Mas aqui em casa é assim, gente. Não sei na casa de vocês. Aí a gente almoça, passou mais um tempão. Sim. Aí diz, vamos fazer um cuscuz, alguma coisa pra nós tomar o café da noite, gente. E é assim que a gente faz, meu povo. Aqui na nossa casa. A casa de vocês, eu não sei como é. Mas aqui em casa é assim. Por isso que eu nem reclamo mesmo de prato sujo. Porque se os pratos tá sujos... Teve comida, é porque, né? Porque nós tivemos a comida pra comer. Não é verdade? Glória a Deus. E em tudo dá graça, né? Eu quero dizer a você que não conhece meu canal, meu nome, não conhece minha família, minha vida. E meu nome é Eliane. Quem grava pra mim é Ivoneide. Olá, pessoal. E ela tá aí do outro lado segurando o celular, né? Sabia de uma coisa que eu não quero ser Ivoneide? Por que, Bisa? Eu não quero segurar esse celular. Menino, me dá uma dor tão grande nos braços. Um cansaço físico e mental. Ai, vai me dando vontade logo de botar esse celular no chão. Ai, né? É, não, sou sincera. Eu já acostumei. É, às vezes a gente vê, né, uma outra mãe, né, uma comparação. De uma conversa vai pra outra. A gente vê aquela mãe tão amorosa, tão boa. E a gente diz, por que minha mãe não é assim, não é? Mas você não pode trocar de mãe. Dê valor à sua que você tem. Dê valor à sua casa. Porque aquela casa do seu amigo é boa pra ele, mas de repente vai ser desconfortável pra você. É por isso que eu tô falando aqui sobre Ivoneide. Eu não gostaria de segurar no celular pra gravar. Eu prefiro falar. E eu gosto de falar. Você já viu, né? Percebe-se, né, Bisa? Eu gosto de falar. O que eu ia dizendo sobre você, a vocês, pra vocês, aquele, é uma coisa, o que eu disse a vocês que é vergonhoso, pra muitos, né? Mas isso não é coisa de vergonha, não. Você que tem um cheirinho assim mais forte, um sovaco. O negócio caiu no chão aqui, meu Deus do céu. As grades, né, Bisa? Só pra me atrapalhar. Fique aí. Atrapalhar o negócio, né, Bisa? É, pra atrapalhar meus negócios. Fala aí. Então. Do tabu. Vocês não fiquem envergonhados sobre esse assunto, não. Eu vou dizer uma coisa a vocês. Você pode dizer assim pra mim aí. Você tá dizendo pra mim, mas não tá escrevendo, porque isso é vergonhoso. Às vezes é, né? Eu antigamente tudo eu via que era vergonha. Tinha vergonha disso, vergonha daquilo, vergonha de falar, vergonha do que não sei quem ia pensar. Mas, menino, que eu tô me importando muito. Com que ninguém vai pensar. E eu vou dizer a vocês que eu descobri um jeito de você acabar com esse cheiro enjoadinho aí de baixo. Desagradável, né? Desagradável. Você passa o desodorante. Você toma banho. É zelosa. Mas, Bisa, não dá ali 10 minutos. É só um suorzinho, né? A caatinga de preá sobe. Ai, é verdade, gente, né? Caatinga então, de preá. Eu vou dizer a você como você vai ficar bom. Vai te ter mais cheiro, qualquer, né? Qualquer desodorante vai te fazer bem. Mas você tem que saber a hora de usar. Isso não é pra você usar de dia. Porque às vezes você pode se esquecer. E ir lá na rua, ir lá fora. Pegar sol, né? É, não pode pegar sol. Não pode nada disso. Então, antes de você tomar seu banho da noite, pegue um limão, parta em duas bandas, limão Tahiti mesmo. E você parte ele pela metade, esfregue uma bandinha no sovaco, sujo, Bisa, assim, sujo, fedorento, do jeito que tem. Aí você passa, esfregue, derrame um pouco do caldo. É de noite que você vai fazer, eu já disse, né? Passe bem, conte ali 10 a 15 minutos, depois vá tomar seu banho, lave bem lavado com sabão, com seu sabonete, como você usar, sei lá, e depois passe seu desodorante. Faça isso aí uns 3 dias, depois se você continuar com o cheiro de CC, pode dizer, olha, não serviu de nada, pode ser sincero, e se também você melhorou, diga, Bisa, sabe aquele negócio que a senhora ensinou o cheiro de que eu disse? Sovaco. Não. O
quê? Eu disse outra coisa, um cheirinho, se você tiver com cheiro, você até deu risada. Olha, gente, como eu sou, no instante eu me esqueço. Aí você diga, melhorei, né? Fiquei bem, Bisa, já saiu todo aquele odor. Fedorzinho. É, gente, porque não é culpa da gente, não. Parece que é uma coisinha, assim, da natureza, né? Que é muito... É como... Às vezes a gente escova bem, né, os dentes, escova a boca e tem ali aquele... Cheirinho mais forte. Um hálitozinho, né? Mais forte. Muitos dizem, vem do estômago, vem de estomatite, não sei o que, tique-tique. Mas também, ai, se você mastigar uns dois dentinhos, dois cravinhos da Índia... Melhora, é meio ardidinho ele. Mas... Ele vai evitando um pouco. E também procure ver qual é a alimentação, alguma coisa, né? Se realmente é no estômago, que eu não sei, né? Mas eu sei que essa do... Do limão? Do cheirinho de caçaco, sai de mesmo, sabe? Do sovaquinho. Gente, são coisas que a gente fala pra um amigo. Né? Ah, um amigo não chateia o outro. Gente, isso não é chatear, não. Isso não é chatear. Dá um toque pra pessoa. Eu quero, né, bem a vocês. E eu sei que esse negócio, esse negócio aí feito com limão, é muito bom. Eu quero deixar vocês felizes, vocês terem essa dica que é muito bom. Né? E eu não tô querendo envergonhar ninguém. De jeito nenhum. Gente, um pouquinho de vinagre de álcool. Ele é bonzinho também. E esse, só ajuda a dar brilho, né? Vinagre cheio de cabelo, nunca vi. É o pano, né? Solta uns pelinhos. Não, não é pelo não, filha. Não? É cabelo mesmo. Passar aqui. Eu sei que eu vou fritar carne, vou fazer comida. Mas quando terminar o almoço... É que eu tinha acabado de falar, né, filha? Terminar o almoço, a gente passa um paninho de novo. Quero acender... Porque se tiver algum vestígiozinho de água, né, elas secam. Nossa, interessante, né? Sim, é. Gente, a gente pode pensar assim, deixa eu pegar água. É, pra não esquecer, né, Visa? A gente pode pensar assim, ah, eu vou fazer comida, então deixa pra lavar depois. Quando você faz suas necessidades fisiológicas, você deixa pra se limpar no final do dia, quando fizer todas as vezes que você for? Você me entende? Não é? Bom, pelo menos eu não penso assim, gente. Olha, agora tá tudo enxuto. Desliga, né? Desligar. Que às vezes um pouquinho d'água, né? Na tampa. E você já bebeu sua água hoje? Já tomou banho? Passou um cheirinho, um talquinho? Eu já tomei banho. Fui meio obrigada hoje de manhã, porque eu tomei banho bem a hora que eu fui dormir. Eu disse, agora pensei, não vou tomar banho não. Mas aí aconteceu um pequeno acidente. Não caguei não. Mas fiz xixi sem querer. Fica segurando, né, mesmo? Caiu Deus. Aquela gotinha, aquilo me deu uma irritação. Digo, chega, vou logo tomar banho. Bom, vamos embora. A parte chegou, irmã, socorro. Deus te abençoe, minha irmã. Esse foi um presente dela. Há 4 anos atrás. Vai fazer, lindo, né? Em abril. Tá perfeito, né? Tá. Oh, Jesus ressuscitado, grande é o teu poder. Sê comigo, meu amado. Dá-me a graça e o saber. Pra fazer a tua vontade, quero de ti mais poder. Dá-me a tua santidade, quero só pra te viver. Glória a Deus. De vez em quando você tem que tirar a borracha, de vez em sempre, né? Porque o feijão, a comida que a gente cozinha,
Às vezes é. É cardíaco. O vapor sobe aqui, né? E aí, menino, fica aquilo que só Jesus já causa. Então, gente, terminamos. Aliás, terminei. Vocês não fizeram nada, só estavam só olhando. Mas eu agradeço por vocês olharem. Pela companhia, vocês, né, Misa? Vocês me dão um apoio moral, né? Isso é muito bom. Agora eu vou começar a fazer o almoço. Não vou mostrar passo a passo, mas vou mostrar um pouquinho aí. Principalmente quando tiver, gente, o salzinho agora. Antes de fazer. Gente, eu vou colocar um pouquinho de açafrão pra dar um corantezinho. Na batata, né? É, na batata. Vamos ver se dá certo. Tá. E ontem foi um dia de noite que eu disse, Jorge, eu quero comer bife. E aí ele quer ostentar, comprou, né, bicho? É, ele comprou esses três, meu povo. Passando aqui um fanisquinho de alho. Vou fazer primeiro esse, gente. Por quê? Porque é a marmita do freguês. Tem horário, né, Bissa? Sim, tem horário pra entregar. Céu. Eu tinha certeza que tava bom. Tem o salzinho. Nossa, eu guardei a primeira. Ah. Já passei um dente de alho nele. E pronto, gente. Aí eu cantei, né, quando eu tava batendo, multiplica, Jesus, multiplica. Multiplicou, né, filho? Olha aí, né, não? E Ivoneide tá botando o tempero do macarrão. Aqui é assim, ó, lá dá um olá, Ivoneide. Olá, gente, nós a gente trabalha em grupo, nós trabalhamos, não. Trabalhamos em grupos, né? Ajudando o outro, né? Um ajudando o outro. Deixa eu virar o bife de seu Carlos, não, como é o nome? Seu Valdir, seu Edson. Pode dar mais um pouquinho. E hoje a gente fez só alho e óleo, né, Ivoneide? Só alho e óleo. Só alho e óleo, não colocamos nenhum tempero. Apenas alho e óleo. O alho. Esse bife vai ser um daqueles que eu vou cortar muito, porque tá grande, né? Mais. Aí, eu já vou preparar a marmita do seu Edson e vou ficar fazendo aqui enquanto a Boninha leva ali pra ele. Aqui pertinho. Fazer a marmitinha dele, né? Agora vamos colocar o bife. Aí eu pergunto, como eu faço aquelas perguntas, né? Você compraria essa marmita? Cadê o negócio de pegar batata? Tem? Esse foi meu vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Agora eu vou terminar de fritar essa carne pra gente almoçar. Com certeza isso aqui, essa comida tá boa. Foi feita com todo amor e todo carinho. Espero que vocês gostem. Gostem da dica que eu deixei aí do, né? Seria, né? Você deixa aí nos comentários. E digam se vocês gostaram. Mas antes de sair, deixa o like, comente, compartilhe.